Prenda sua atenção aqui, porque o que você vai ouvir nesses 5 minutos não é do que ninguém me contou, é do que eu vi. Em raras oportunidades, você vai ver Jesus como está aqui agora. Jesus está observando as pessoas antes de entrar no templo, depositar as suas ofertas no gasofilácio. Jesus está parado observando. E a Bíblia vai dizer que quem está próximo a ele são seus discípulos. E diz a Bíblia que quando eles estão ofertando, Jesus para aquela observação, chama seus discípulos e diz assim: está vendo ali aquela pobre viúva? Repita comigo: pobre viúva. Porque Jesus chamou ela de pobre. Jesus está falando acerca da sua condição financeira, da sua condição econômica. Ela é pobre, ela não tem uma condição abastada. Depois Jesus vai citar a sua condição marital. Ela é viúva, ela não tem um homem para prover o sustento. Imagine uma viúva sem um judeu para poder sair, trabalhar e prover para ela o seu sustento. Aquela mulher, de fato, ela está, como se diz no linguajar, jogada às traças. Mas aquela mulher, mesmo sendo viúva e pobre, ela vai ao templo. E o que ela vai fazer? Ela vai levar uma oferta. Olha para cá. E quando ela vai ofertar no gasofilácio, ela não pensou mais ou menos assim: eu tenho 2 moedas, vou dar uma e vou ficar com a outra, porque uma eu abençoo e a outra eu guardo para comer. Ela vai dar tudo que tem. E quem é que está observando ela dar tudo que tem? Repita comigo: Jesus. Olha para mim. O templo não observou quando ela deu, mas Jesus sim. Pastor Rafael, perdoa. Deputado Pastor Rafael Gouveia. Pastor Rafael, o templo não viu quando ela deu, mas Jesus viu. Jesus observou e disse: ela deu tudo quanto tinha, tudo que ela tinha, 2 moedas. Aprenda isso. O dízimo é 10% de tudo o que a gente ganha. Então, damos 10% do que temos, do que entra. Mas Jesus disse: ela deu tudo. A oferta não tem porcentagem. A oferta, ela brota no meu coração. E se eu quiser e tenho fé, eu posso dar tudo. Agora aprenda uma coisa: se Jesus observou uma oferta, ele também observou a outra, que foi em grande quantia. Jesus disse: está vendo os ricos? Eles deram grandes quantias, mas deram do que lhes sobrava. Repita: sobra. A quantia foi grande, mas Jesus disse que ela era sobra. Aprenda: as tuas ofertas o templo recebe. Tanta que foi sobra, tanta que foi de 2 moedas o templo recebeu. Mas uma lógica da observação de Jesus: qual foi a oferta que Jesus aceitou? Aprenda: o templo recebeu as 2 ofertas, mas só uma Jesus aceita. Porque toda oferta que você quer dar, a igreja aceita. Você nunca vai ver você colocar 5 centavos e o obreiro chegar assim e dizer: toma teus 5 centavos, porque a igreja não aceita 5 centavos. Tudo que você coloca na salva, a igreja aceita. Mas nem tudo que a igreja aceita, Deus recebe. Vou repetir mais uma vez: tudo que eu quero dar, a igreja aceita. Mas nem tudo que a igreja aceita, Deus recebe. Aprenda isso. Olha para cá. Porque a igreja aceita o que você quer dar. O céu só recebe o que você pode dar. Os ricos deram o que